Fala galera, sou o Camus, eu estou trazendo para vocês aqui hoje um unboxing da lata do Delphox Ex. Então, acabou de chegar aqui para mim, vamos ver se sai alguma coisa boa. Vou ver se eu não quero abrir fácil não. Monta. A coleção é composta por 3 latas diferentes, né? Essa é do Delphox, tem a do Green Ninja e a do Chestnut. Ela vem com a carta do Delphox Ex, o código, usar ele online e 4 busters, tá? Plasma Freeze, Plasma Blast, XY e Flash Fire. Vou começar na ordem, né, do lançamento das coleções. Primeiro a Plasma Freeze. Pega o código aí. Vamos lá. Duran, Timber, Widow, Yamask, Benelit, Creagonal, Zuelos, Benelish, Reverse Chinchon e Reatran X. Caraca, velho, no primeiro Buster já no X. Muito show. Vamos pro Plasma Blast. Pode pegar esse código também. Tinza, Carra Blast, Excel, Gollet, Matchup, Glalia, Docian, Lilip, Reverse Little e Reason Shine. Caraca, velho, que lata abençoada é essa, filho? Olha isso. Caraca, que lindo, velho, esse Verizon. Acho que ele é diferente do português, velho. Muito mais bonito. Vou separar aqui. Essa lata tá animal, velho. Vamos agora do XY. Código. Vamos lá. Folk, Hornet, Slugma, Jigglypuff, Pumpkaboo, Super Potion, Lumise, Heart Shine, Reverse Pikachu e Storm. Valeu esse Pikachuzinho. Agora o último Buster do Flash Fire. Parece que não tem nada. Vamos lá. Sandwich, Desculpem, Roseira, Gumi, Flowerby, Miltank, Turco, Palped, Reverse Eliolisk e um Pidgeot. Bom, então é isso. Veio essas 2 cartas lindas aqui na lata do Delphox. Valeu muito a pena. Então é isso aí, galera. Valeu. Quem quiser pode curtir a page, tá aí na descrição. Um abraço.